Fala meu clã, eu queria estar tá agradecendo a vocês pelo apoio que vocês estão dando aí no canal, se inscrevendo e deixando aquele like maroto. Mas eu queria convidar você que chegou agora no canal a se inscrever e fazer parte dessa família, cada vez mais crescendo aqui no YouTube. Mas não esquece, meu chegado, de comentar aí embaixo o que você achou do vídeo. E pode comentar qualquer obra aí que você quiser, que eu vou estar tá vendo ela aqui e se possivelmente eu posso trazer no canal as obras que vocês comentarem. Tamo junto, valeu, um beijo e um cheiro, Tem um ótimo dia rapaziada, fiquem com o vídeo, let's go! Tem um dia normal rapaziada, tranquilão, já imaginou né, você tava ali de boa no barbeiro, cortando o seu cabelo e deixando naquela régua. Mas como o nosso Prota não tem esse dia felizes, ele estava ali esperando ficar mais bonitando do que ele já ficou. Enquanto isso, aí ele trocava as ideias com o barbeiro. Apareceu um certo anúncio: um cara falando lá de cima, pelo alto-falante, que se alguém avistasse algum terror, terror significava seres de outro planeta, avisasse logo o governo, que assim o governo ia mandar os agentes para tal área para conseguir controlar a situação. Mas enquanto ele falava isso aí, o nosso prota falou que isso vai mudar daqui uns dias e o cara já tava como, como assim vai mudar? Esse cara aí o barbeiro nunca tinha visto um terror na sua vida e ele também falou que não fazia questão de ver também. Ele estava muito feliz já que se você vê um terror, sua vida pode acabar. Lógico. Depois disso aí, o cara ficou comemorando que nunca viu e acabou tendo a sua cabeça ali cortada em duas partes. Logo depois desse feito aí, o barbeiro viu ali que, pô mano, só foi o cara falar que acabou indo de F. Não só ele, mas sim o estabelecimento todinho acabou sendo cortado. Pelo esse terror aí, que tem as mãos de tesoura. Ela ficou falando o seguinte, meu Deus, eu não posso acreditar que eu acabei cortando a minha comida desse jeito. Você vai me perdoar, mas eu vou comer você mesmo assim mas enquanto ela falava isso aí o nosso prato só ficou ali lamentando porque tinha acontecido um certo ocorrido na sua cabeça e a outra ficou falando ei você aí não vai correr não você não está com medo de mim mas o prato só falou o seguinte eu não posso acreditar nisso aqui não eu tava cortando meu cabelo de boa mas de repente você veio aqui e acabou destruindo a minha careca todinha, agora sim eu vou ficar muito puto, depois desse ato aí ela falou, não precisa ficar puto não, porque você vai ter o mesmo destino que aquele cara, enquanto ela tentava ali comemorar porque ia comer outra pessoa, o nosso prota acabou se esquivando do ataque dela, mas o nosso prota, como eu disse antes, ele ficou muito puto, e acabou chamando ali o seu sistema, toto. Depois de chamar o sistema toto, ele já mandou ali ativar tudo, a bagaceira toda, porque o cara tava com raiva, um pedaço do sua cabeça ali ficou calvo. E o Prota já puxou a sua katana ali muito grande, inclusive, e a sua mão ali diferenciada. E o prota também disse o seguinte, ó, oh, já que você fez esse tal ato, vai ter umas consequências muito graves. E o nosso prota acabou cortando ela ali em duas partes. Foi muito fácil, inclusive. Mas só que depois do nosso prota cortar ela, ela já ficou como. Como assim? Ele foi capaz de me cortar tão facilmente? E o prota só falou o seguinte: é, hoje não foi um bom dia para você não, porque você veio logo no dia que eu tava ali cortando meu cabelo para deixar um na régua tranquilão. Ah, então filhão, você se deu mal. Depois desse feito, aí o nosso prota só bota o seu capuz na cara ali e fala que já tá na hora de voltar para a sua terra. Como assim voltar para a sua terra? Rapaziada, o nosso prota acabou viajando no tempo. E nessa viagem do tempo, ele foi para outra dimensão. E nessa dimensão, existem monstros e tal. E ele tá junto com o Toto. E o Toto falou o seguinte: é para você voltar para a sua terra original. Você tem que completar uma missão. E nessa missão existem outras pessoas que têm os um mesmos poderes que o nosso Prota. Mas só que depois de sair ele falou o seguinte: Mas que missão é essa? Rapaziada, o nosso Prota tem que coletar 5 mil ou é um milhão de, de monstros desse tipo. E depois desse feito aí, o nosso Prota começou a absorver o cara ali e o seu cabelo começou a voltar ao normal. E ele falou o seguinte: Mostra aí a missão, como é que tá? Depois disso, aí, o nosso Proto ficou observando que lá de cima tem outra cidade, rapaziada. A classe média e a classe alta. A classe média vive aqui, no subsolo terrestre. E a classe alta, lá em cima. Mas o nosso Proto tá mais preocupado com a sua irmã, que também foi sequestrada quando ele estava fazendo aquela viagem do tempo. E ele queria voltar para sua terra natal e ver o que realmente aconteceu com ela. E, se possível, resgatar ela. Depois do nosso proto ficar ali viajando nas suas memórias do passado, ele perguntou pro Toto: E aí, Toto, vai me mostrar não como é que tá tudo aí? Mas só que o Toto falou: Você vai sugar mais o que aí desse cara? Depois ele acabou tirando ali a sua espada e falando o seguinte: Toto, sti... Este... Mostre como é que está o processo da missão. Depois disso aí, Toto decidiu mostrar o processo e estava faltando ali só cinco monstros para ele poder voltar ao seu mundo original. E o Prota já estava comemorando, porque era muito fácil conseguir esses monstros, porque ele era forte, mas também tinha aquelas dificuldades, os monstros maiores que ele, que era é considerado Rank S. Mas ele falou para não se preocupar com isso aí não. E ele acabou fazendo um túmulo ali pro seu amigo que cortava o seu cabelo. Depois desse feito aí, ele só fez aquela aboabidar e acabou falando: vamos lá matar esses cinco monstros que faltam e assim eu vou conseguir voltar para minha terra natal. Depois desse feito aí, o nosso protocolo conseguiu aliás localizar outros monstros. Mas só que nesse momento aí, tinha algumas pessoas ali que avistaram alguns terror. E esse cara aí falou. Vocês não podem fugir de mim, não, porque vocês são o meu alimento. Depois disso, aí o terror começou ali a comer algumas pessoas e, obviamente, a dar cabo delas. Mas só que o cara ficou falando: realmente é o fim dos tempos, não tem como a gente viver desse jeito. Os caras que chegaram ali para ajudar acabaram indo de F, mas o cara falou o seguinte: fica tranquilo, amigão. Tem outros caras que vai vir chegar aqui e ajudar a gente, porque tava faltando um certo herói que era considerado uma certa lenda. Mas adivinha, aquela lenda acabou chegando no local e acabou eletrocutando tudo ao seu redor. E esse cara parece que era o Bakugou Ave Maria, mas tem a pinta do Bakugou mesmo ele acabou contando ali, tinha cinco monstros no local e ele estava muito feliz porque ele queria derrotar aqueles cinco monstros. E ele foi muito confiante. Obviamente ele não teria chance nem com um. Imagina com os cinco de uma vez. Depois disso aí os tentáculos começou ali a atacar o nosso querido Bakugou. Mas o cara de tentáculos pensou que conseguiu ali esmagar o Bakugou. Mas o Bakugou foi mais esperto e conseguiu ali sair com esperteza e muita ligeireza daquele local. E acabou aparecendo em cima dele... Depois desse feito aí... O Bakugou ali concentrou a sua energia pelo seu corpo... E conseguiu desferir um golpe ali elétrico... No cara dos tentáculos... Mas deu efeito... Olha... Do meu ponto de vista... Fez algum efeito ali... Mas não machucou muito não... Depois disso aí o Bakugou pensou que conseguiu dar cabo do cara e todo mundo tava ali comemorando junto com ele. Mas só que na sequência o cara também tava comemorando porque esse aí era o último herói do distrito. E ele tava ali com um certo livro que ia mostrar outros heróis do distrito. E ele falou que esse aí era o tal do Bakugou. O nome dele é outro, mas a gente botou de Bakugou porque era mais interessante. Depois disso aí ele puxou a carta ali e acabou recebendo uma cipuada no peito. Mas adivinha quem era? o nosso parceirão ali, era o outro terror, depois disso aí o terror ficou interessado para ver quais pessoas teriam ali naquela zona, e ele pegou o livro e começou a dar uma olhada, rapaziada, já imaginou, se você tem um livro ali dos, dos caras que são considerados mais fortes, e simplesmente bota ali as suas fraquezas, cara, isso aí seria uma mão na roda para o seu inimigo mas depois disso aí o Bakugou começou a ficar irritado, porque os caras acabaram matando algumas pessoas ali e ele falou que não poderia fazer esse e de covardia diante dos seus olhos ele ficou irritado e partiu para cima dos caras mas só que os caras armou um plano agora já que ele tinha poder de eletricidade aquele carinha começou com fazer inutilizar o seu poder e depois de sair o outro terror chegou por trás e acabou atacando ele e ele tentou ali se defender com tudo que podia obviamente não adiantou muita coisa porque ele estava lutando contra cinco terror e aí ele estava nas desvantagens e óbvio, depois dele perceber ali que não teria chance contra aqueles caras, ele tentou fazer aquele plano. É, se você não tem como ganhar da maioria, você tem que começar pelo mais fraco. Depois disso, aí, ele começou a avistar outro carinha lá do outro canto, que era mais outro terror. E ele já pensou: aquele ali deve ser o mais fraco, já que ele não tá vindo pra cima de mim. Então ele ali conseguiu se esquivar dos golpes do tentáculo e daquele outro carinha e partiu para cima daquela múmia. Obviamente, essa aí não foi uma escolha muito sensata da sua parte. Porque se um cara é fraco, ele não vai ficar ali na linha inimiga, ele vai ficar mais distante do que aquilo. Mas esse carinha aí conseguiu imobilizar o nosso querido Bakugou ali com muita facilidade, conseguiu ali. Botar faixas no seu corpo inteiro, mas ele ficou ali comemorando porque isso não ia adiantar nada, porque o seu poder de choque era muito mais forte que aquilo. Mas ele viu que não fez efeito, pelo contrário, aquelas faces estavam absorvendo seu poder de eletricidade. Depois dele ver esse feito aí, ele já pensou o seguinte: Cara, agora ferrou com certeza por meu lado. Não só começou aí, não, porque ele começou a sugar o poder do cara mais e mais e mais. E ele começou ali a ficar sem poder e sem força no seu corpo. E ele viu logo: Cara, agora sim eu tô numa bela enrascada, como é que eu vou escapar disso daqui? Eu fui muito confiante e acabei tomando na lata. E as pessoas saíram correndo do local porque não tinha mais salvação. Mas o nosso prota Li Fa acabou chegando lá e falando o seguinte: É tudo. Parece que a gente hoje tirou a sorte grande. Olha o tanto de monstro na nossa frente. Enquanto isso, o Toto só ficava babando e falando. É, hoje vai ser um grande degustação aqui. Depois de aí ele falou pro nosso prota fugir, porque nosso prota não seria páreo para eles. Mas nosso prota já chegou ali na sua mobilete. Enquanto isso um tentáculo partiu para cima do nosso prota. Nosso proto também não foi beste, entrou ali em modo de ataque e acabou invocando a sua mão muito grande. E Depois de invocar a sua mão, obviamente ele acabou segurando os tentáculos ali e acabou pressionando ele contra o chão. E o cara foi simplesmente esmagado ali com muita facilidade. E o Prata já falou: foi o 996, ainda tá faltando mais quatro viu rapaziada? E o maluco ficou ali espantado, não só ele, os terror que estava presente no momento, ficou ali pensando o seguinte: ele derrotou o cara com um único golpe, e os terror ali falou que não podia ficar ali também e ficaram com raiva e partiram para cima do nosso brota para poder vingar o seu amigo. Mas antes, o cara tava dando uma pesquisada aí para ver se achava o nome do nosso brota, mas o brota fala: "Ei, amigo meu nome não vai estar tá aí não, porque eu sou considerado classe C". Ou seja, classe C é a mesma coisa que um lixo. E o cara ficou, como assim você é considerado classe C se eu sou considerado classe D? Depois disso aí, o cara ficou falando, ah, então me preocupei pra nada. Esse cara é tão fraco que eu posso cuidar dele. Mas enquanto isso aí, o nosso Prota acabou invocando ali na sua mão a sua queridona tesourona. Parece que o nosso Prota consegue invocar. As partes do monstro que ele acabou absorvendo. Já que essa tesoura era daquela carinha lá da barbearia. Depois de invocar essa tesoura o nosso prota acabou cortando uma. Mas só que o outro cara acabou dando uma cipuada do nosso proto Com o seu sopro ali de energia. Depois desse feito aí o nosso prota conseguiu ali invocar uma parede. Uma parede do chão. É Jutsu Katon? Claro que não. Depois desse feito aí, o cara conseguiu lançar o seu golpe contra a parede, mas a parede foi mais resistente e conseguiu ali levar o golpe certeiro do maluco, mas não quebrou. E o nosso Prota já tava como? É filhão, parece que agora é minha vez de contra-atacar. Depois de partir para cima do cara com a sua espada na mão, mais uma vez ele conseguiu cortar o número 97. Depois desse feito aí, o maluco já estava do outro lado pensando o seguinte: não tem como esse cara ser classe C. Depois desse feito, aí o nosso queridão Prota bateu de frente com o outro cara lá, que tava tentando fugir também. Mas só quando ele pega a sua espada e dá-se poada no maluco, o maluco não é cortado e o Prota fica mais impressionado porque o maluco falou o seguinte: É, não vai adiantar nada você com essa espada porque o meu corpo é flexível. E o maluco já fala como? Se não pode com a espada, mude ela de forma, né, seu imbecil? Depois de todo falar isso aí pro nosso proto, o nosso prota acabou mudando a espada de forma. por um, simplesmente um martelo bem gigante. E acabou dando uma cipuada ali. Depois de dar essa cipuada no maluco, ele conseguiu ali destruir não só a cara dele, mas sim parte do chão completamente. E o nosso Toto e o nosso proto já tava ali comemorando, falando, é, finalmente agora a gente vai ter um ranguinho de boa. Mas só que o nosso Bakugou falou o seguinte pro Prota, não fica confiante não, amigão. E o nosso Prota fala, fica tranquilo, velho, tá de boa, porque o nosso Prota começou a explicar, o sistema dele é igual aquele sistema de gula, quanto mais você come, mais forte você fica. Mas só que o cara falou que dificilmente algumas pessoas têm esse tipo de sistema, mas parece que é só o nosso Prota que tinha. Depois disso saiu o até falou que ali seria o último, mas o Bakugou também acabou dando estoque pro Prota, falando que é muito perigoso se aproximar dele sem nenhum plano, já que o seu poder é praticamente absorvido se você for pego pelas pela ataduras. Depois disso aí o nosso Prota se prepara para partir para cima da múmia. E o Shizu com a múmia ia se iniciar e o nosso Prota já estava feliz porque ali seria o seu último monstro. E ele já chama o Toto e fala Toto vamos com tudo. Depois disso aí, o nosso Prota partiu para cima da múmia. Mas antes de chegar perto da múmia podemos observar que a múmia também não é besta. A múmia começou ali a invocar suas faixas para tentar pegar o nosso Prota de surpresa. Mas o Prata também não tá vacilando, não, porque ele já tinha aquelas informações e conseguiu cortar as faixas ali. Com muita facilidade. Mas a múmia já estava pensando. Cara se ele conseguiu cortar com tanta facilidade assim. Obviamente eu não tenho chance. Então a múmia ali. decide chamar o nosso proto pro x -o Mais uma vez. Tentando como pode Fazer aquela velha raio vinha o pro nosso brota E fazer ele abaixar a guarda. E o proto já tá como. É filhão. Parece que você não é fácil não. Mas só que Toto manda o nosso proto levar o combate mais a sério. Enquanto isso o Bakugou já tá com, Se ele é considerado classe. Se já tá lutando desse jeito, imagina os Rank S que tá vindo por aí. Depois disso aí, o nosso prota começa a invocar ali um certo boost nos seus pés. E depois de invocar esse boost, ele conseguiu ali se movimentar mais rapidamente ao redor da múmia. Depois de chegar ali perto da múmia, ele viu ali que o seu poder tava, não estava composendo, não tava bom. Então ele decidiu aumentar a potência do busto. Depois de dar mais busto ali, ele conseguiu se aproximar da múmia com muita facilidade, já que ele estava se movimentando com muita rapidez. A múmia não conseguiu acompanhar os seus movimentos. Nosso proto estava se preparando ali para dar cipoada -se no seu pescoço. E de f, mas só que a múmia não é besta, não. A múmia fingiu ali que estava composendo, dando uma brecha para nosso e o nosso prota caiu na armadilha dele como um patinho com muita facilidade ele conseguiu ali agarrar os pés do nosso prota depois de pegar os seus pés o nosso prota percebeu que a sua energia estava sendo drenada mais uma vez e o Toto falou para ele é seu um idiota eu disse para você tomar cuidado e depois de absorver o poder do nosso prota, a múmia ali se preparou um busto na mão também. Porque a múmia não é besta não. E assim se moveu a sua mão em alta velocidade para cima do nosso prota. Nosso prota ali conseguiu se defender com uma parede que ele conseguiu ali invocar do chão. Depois desse feito aí, ele pede para o Toto fazer alguma coisa. Mas o Toto já fala, é amigão, isso aí é culpa sua. Você vacilou, você tem que dar conta disso aí. Não adianta pedir ajuda para mim. Mas o Prota já tava pensando em algum plano na sua mente. E depois do maluco ali pressionar tanto o nosso Prota com a mão, o nosso Prota já tá como? É, agora sim eu fiquei bolado. Enquanto isso o Toto deu um toque pro nosso Prota Mas o Prota já tá como? O Bakugou falou que o nosso Prota não era páreo para ele Mas o Prota já tá como? Fica tranquilão aí amigão Eu só abaixei minha guarda uma única vez Não vai acontecer de novo Depois disso aí o maluco começa a invocar os seus poderes de um de cada vez Não foi um não, foi vários Ele tem montado um escudo bem grande E começou a provocar o nosso Prota Chamando pro X1 E o Prota também já ficou bolado Porque o maluco já tava... Absorveu seu poder todinho e conseguiu ali invocar os seus poderes. E o Bakugou fala o seguinte. Ei, vamos dar o fora daqui. Quem sabe outras pessoas do governo podem chegar e ajudar a gente. Mas o Prota fala: assim, fica tranquilão aí, amigão, porque não dei 100% de mim ainda. Depois disso aí, o nosso Prota começa a invocar ali o seu poder e umas vinhas começa a sair do chão. E começa ali a segurar o maluco. Mas só que o terror tem aquela habilidade de sugar ou drenar qualquer coisa que entra em contato com o seu corpo. Depois disso aí ele começou a sugar aquelas vinhas e o nosso Prota também já estava falando. O seguinte, ó, era o meu plano desde o começo que ele começasse a sugar essas vinhas, e ele começou ali a pegar a sua katana e começou a envolver ela com grande quantidade de fogo. E o nosso prota também não perdeu chance, invocou ali o busto no seu pé e partiu para cima dele em alta velocidade. Com a sua katana pegando fogo, nosso prota conseguiu cortar ele ali com sucesso não só cortar ele, mas sim partir ele em vários pedaços. Nosso Prota, depois de cortar o maluco, já tava como, comemorando, falando, pô, isso aqui foi o último. Mas só que o sistema não contou, tava faltando mais ali, porque o sistema regrediu, faltando mais cinco pessoas. E o Prota já perguntei, Toto, o que tá acontecendo? Significa que o monstro não morreu ainda? É, rapaziada, o cara não morreu ainda. Então o Prota ali fala o seguinte, se ele não morreu ainda, eu tenho que partir pra cima dele para dar o golpe final. Depois do nosso proto se aproximar ali para ver o que estava acontecendo, uma certa imagem, uma certa poeira começou a brotar e o nosso proto ficou surpreso. Porque o que ele estaria vendo ali não era possível, não era realidade. Ele perguntou se era Yeke, a sua irmã que foi sequestrada, mas o prota ali começa a invocar uma magia de gelo e começa a apagar o fogo ali, a resfriar o um momento ao redor ali. Depois do nosso prota fazer esse feito aí ele já foi ver para ver o que estava acontecendo ali presente. Depois do nosso prota chegar lá perto ele viu o cara parece muito com a minha irmã. Então ele pegou ali a sua roupa e começou a envolver o seu corpo. Mas o Proto tava se perguntando: Isso é possível, Tuto? Mas ele fala: Cara, será que eu não sei de nada, velho? Aí ah, você tem que tirar suas próprias conclusões. Depois disso, aí o Proto fica se perguntando se seria a sua irmã de verdade ou não. E ele falou o seguinte, ó, oh, cara, não sei se é a minha irmã de verdade, mas não é impossível, ela ter viajado para essa dimensão e acabar de se transformando num terror. E o prata fala que não pode vacilar não, não pode deixar os seus sentimentos tomar conta de você. Então ele puxa ali a sua espada mais uma vez para dar cabo daquele carinha. Ele bota a espada ali na sua cara e falando o seguinte: "É, me perdoe, mas tem que ser assim." Mas só que ela acabou acordando ali, e o nosso Proto também ficou perplexo. Porque, cara, era idêntico com a sua irmã. Enquanto isso aí, ela começou a ficar com pose em modo de ataque também. Já que o nosso prato estava ali mostrando hostilidade pra cima do terror. Mas enquanto isso aí, o nosso Proto ficou mais preocupado pra ver o que ela ia fazer. Ela de repente acabou abraçando o nosso Proto ali falando, mano. E o prato já fala como? Sai de perto de mim que eu nem te conheço. Depois disso aí o nosso Prota espanta ela ali, jogando ela pra longe. O Prota fala, não se comporta desse jeito não que eu vou ter que dar cabo de você. O Prota tenta intimidar ali, botando a espada no seu peito. Mas enquanto o nosso Prota botava a espada no seu peito, nosso Prota tomou uma reviravolta. E uma certa surpresa diante dos seus olhos. Ela começou a pegar a espada na mão e simplesmente começou a enfiar no peito. E o Prota já tava como... Cara, o que diabos está acontecendo aqui? Depois dela chegar perto do Proto e falar mais uma vez, mano. O maluco ficou simplesmente abismado sem entender nada. Depois disso aí ela começa a cair no chão porque ela já estava indo DF. E o nosso Proto ficou preocupado. E ele já chama o Toto. Toto, o que a gente faz? E aí vai contar ou não? Mas só que Toto fala o seguinte: esse aí é o último monstro, e você der cabo dele, você vai conseguir voltar para a sua terra natal mas só que o prota fala que não queria voltar desse jeito não simplesmente ele não queria dar cabo de uma pessoa que parecia com a sua irmã e ele ficou ali irritado e falou o seguinte invocou a sua magia de cura depois de invocar aquela cura ali ele conseguiu curar ela completamente depois desse ato aí o nosso prota já fala é tudo parece que a gente vai ficar mais um tempinho junto enquanto isso aí o nosso prota conseguiu ali curar ela completamente e acabou segurando ela e o nosso Prota tava se perguntando o que seria ela e por que ela saiu de dentro daquele monstro. Mas enquanto isso aí o Bakugou já tava como? Ei amigão, eu também sou um, sou um classe C e queria conversar com você um pouco. Mas só que o Bakugou, rapaziada, queria ser discípulo do nosso Prota. Mas o Prota fala que não tá aceitando nenhum discípulo e não queria ninguém desse jeito perturbando ele. Enquanto isso, nosso proto tava ali de boa tentando ir embora, mas só que o Baku falou: Cara, se preocupa não, você é forte eu queria ser seu discípulo. Mas o proto fala: Meu irmão, cala a boca e não me atormenta não, já tem um trabalho demais. Enquanto isso, nosso Prota acabou chegando ali na sua casa, mas só que o Bakugou morava no mesmo compozinho local que o nosso Prota. E o Prota já tava como: cala a boca, velho, não me chama de mestre, porque eu não aceitei você como meu discípulo. E o nosso Prota acabou entrando ali dentro da sua casa e acabou batendo na porta. Mas enquanto isso aí, o Bakugou simplesmente continuou ali insistindo, por favor, me aceite como seu discípulo. E o Prota acabou fechando a porta na cara dele com muita ali brabeza. Enquanto isso, nosso Prota chegou dentro do seu quarto e já estava pensando o seguinte, e agora o que é que a gente faz? A gente tem que lidar com aquele doido do lado de fora. Mas o Prota também falou, cara, eu não queria me envolver nessa bagunça aqui, não. Não queria trazer esse terror pra dentro de casa. Mas como ele se parece com a minha irmã, eu tinha outro jeito. E ele viu ali que estava todo cagado, todo sujo, e falou que deveria tomar um certo banho. Mas só que todo também falou o seguinte: se ela acordar e decidir dar o fora daqui, o que a gente faz? E o Prota começou a pensar em alguma coisa ali. E ele acabou como? aí o seu poder e acabou envolvendo ela ali com suas liga. Depois de sair, o nosso Prota foi tomar o seu banho, maroto. Mas adivinha, a nossa Querida figurante, acabou acordando ali e já foi ver o nosso prota ali entrando no banheiro. Mas nosso prota falou: Cara, não tem nada melhor do que chegar em casa e dar aquele banho e ficar relaxado, né, filhão? E ele já tá. Ah, cara, que maravilha. Enquanto isso aí, o Toto tava ali também, tomando aquele banho de guia. Mas só que o nosso Prota perguntou, Toto, qual é o seu significado nesse mundo? E Toto falou que não deveria contar pra você, já que eles vão se separar a qualquer hora. E o Prota também disse, ah, não quero saber não também. O nosso Prota se depara com outra cena. Adivinha quem chegou derrubando a porta e com o ela mesma, terror E o Prota já tá. Cara, como é que ela conseguiu escapar daquela liga? E o nosso Prota preocupado falando que não poderia confiar em nenhum terror mesmo. E depois disso ela começou a explicar que simplesmente fez uma focinha e conseguiu quebrar. E o Prota, cara, ela é forte, eu tenho certeza disso aí. E ela começou a se aproximar do nosso Prota. O Prota começou ali a entrar em modo de combate. Mas só que ela não queria lutar com o nosso Prota, rapaziada. Ela simplesmente começou ali a entrar também e querer tomar banho com o Prota. Depois de chegar no banheiro, o Prota já estava se perguntando: o que diabos está acontecendo aqui? Ela simplesmente entrou no banheiro. Mas só que Toto fala que pode ser um tipo de complexo, já que se você acaba nascendo, a primeira pessoa que aparece na sua frente, ela começa a considerar a sua mãe ou seu pai. E o Prota já tá como? Calma, amigão, sai de perto de mim que eu não sou sua mãe, não. Vaza pra lá. Depois disso, de o nosso Prota acaba jogando ela para longe, mas o Prota começa, meu Deus do céu, isso aí sim é uma beldade, será que eu deveria jogar ela pra longe ou não? E o Prota começa a pegar ali a cabeça dela e afundar dentro da do banheiro, né? Depois disso, aí, o Prota tava se preocupando e pensando o seguinte: Cara, não tenho o que fazer agora, já que eu trouxe ela para dentro de casa, tenho que começar a cuidar dela. Mas enquanto isso, aí a outra tava sendo sufocada lá debaixo d'água. E o Prota falou: Quem é você e qual é o seu nome? Enquanto isso aí, ela, o que? Qual é o meu nome? Deixa que eu pensar o seguinte. E ela falou que o nome dela era Lisa. Depois de nosso prota falar: aham, tá bom, tá bom, tá bom, mas não chega muito pra cá, não. vai mais pra lá. Os dois acabaram tomando banho ali, o nosso próta acabou secando o seu cabelo, suavezão, já que o nosso próta conseguiu descobrir o seu nome que era Lisa. Depois disso aí o nosso Prota falou, ó, oh, veste essa roupa aqui e tal que a gente tem que arranjar alguma coisa para comer, já que ela também tava com fome. Enquanto isso aí o nosso Prota pegou ali a sua roupa, já que ele não tinha roupa de mulher na sua casa e acabou dando pra ela. Depois do nosso Prota dar a roupa para ela, ela acabou se trocando ali na sua frente, mas o Prota fala, calma aí amigão, deixa eu sair primeiro. Depois dela se trocar, o nosso Prota viu que ela ficou perfeitamente muito bem ali. Mas, como nada é perfeito, né? O Prota começou a pensar algumas coisas erradas. E acabou falando para ela, mutuar a camisa direito. E agora ela falou: Eu tô com fome, já que sua barriga estava ali roncando. E o Prota também disse: É, já que a gente chegou e não comeu nada. Vamos caçar alguma coisa pra comer. Pois é, rapaziada. Agora que o nosso Prota pegou ali a geladeira, pegou os seus legumes, sua comida completa, começou a fazer um gororoba ali pra ela. Mas só que na sequência, nosso Prota fez a comida ali. Obviamente, ela não sabia como comer. Mas o Prota ficou mais preocupado: que ela vai fazer? Já que ela tava tão interessada ali comer. E o Prota falou que era muito fofo fazendo essas carinhas. Mas ele se deparou com outro problema: porque ela tava tentando comer vazilha comida com tudo ali e o Prata disse Ei, calma aí calma aí você não pode comer essas vasilhas não você tem que comer o que está dentro dela mas ela falou que também estava bem gostoso ali já que estava dentro da do prata. ela também queria comer com tudo mas o Prota viu ali que pô eu tenho comida aqui por mês inteiro e ela comeu tudo praticamente e o Prata falou vou ter que procurar comida em outro lugar e ela devia para onde ele foi a casa do Baku Gol ele chegou lá e aí é o Gol. Toque, toque. Será que você não tinha comida aí, não, mano, para emprestar para gente? E o Baku Gol falou: Óbvio que eu tenho aqui comida, meu amigo, mas não me chama de mexe, não, seu descarado. E o Prata falou que ela come muito, queria um pouco de comida aí, emprestado. E o Bakugou, pô, fica tranquilo, eu tenho comida aqui, cara. Mas Lisa, rapaziada simplesmente começou a comer tudo ali com vasilha. E o Prato falando: "É, amiga, você tem mais comida aí, porque senão a gente vai estar tá numa encrenca braba." Por de Lisa comer a comida todinha ali da casa do Bakugou e o Prota começou a explicar para ela que tem algumas regras, mas só que o Prota também estava ficando com fome e quais seriam essas regras aí também? O Prota falou que não era para comer a vasilha nem as bacias. Depois disso aí o Bakugou fala que tem um local ali que eles podem ir lá comer. E o nosso prota já pergunta onde seria esse local? E Bakugou ali à vista pro seu amigo faz uma contressinha e o seu amigão começa ali a abrir a porta para entrar no estabelecimento. Mas só que o nosso prota fica pensando que local seria isso aqui. Mas o Bakugou fala para ficar tranquilo, não é nenhum local perigoso ou coisa do tipo. Depois disso aí o Bakugou começou a abrir a porta ali com tudo. E o nosso Prota se deparou com outro mundo totalmente diferente. Já que agora que os terror tomaram conta da cidade, destruíram vários locais. Esse local aí era considerado um novo tipo de utopia. Mas o nosso Prota não fazia a mínima ideia que esse local existia ali. E por nosso Prota chegar lá, obviamente ele tava feliz, já que ele tava ali comendo de boa, tranquilão. E ele se perguntou, cara, como isso é possível de acontecer? A Lisa já está arranjando problema. O grandão ali chegou perto da Lisa e tava chamando a Lisa para tomar um ar rápido com ele. Mas só que Lisa, obviamente, não ia querer isso, porque a Lisa viu o ato que aquele cara tava fazendo como um inimigo. E o Prota já tá como? Até aqui o povo que é tentar destruir a minha família, já que ele realmente agora considera a Lisa como sua irmã. Depois disso aí a Lisa fala: não encoste em mim, rapaziada. a Lisa conseguiu lançar o cara que era mais de dois metros de altura, bem grande, no chão simplesmente. Enquanto isso o Bakugou falou Ela é forte quanto você E o Proto já tá comemorando Já que sua irmã também é muito forte E o Totô também ficou preocupado Já que meu Deus do céu A gente tem que cuidar dela agora A partir desse momento Mas enquanto isso aí o Proto já tá como QBLT UOL A gangue dos careca rapaziada As gangue dos careca tava ali na área E o Proto já tá com Ei o que vocês querem mesmo seus perdedores Além de ser careca querem caçar encrenca e o cara falou o seguinte, aquele cara que a Lisa jogou no chão fazia parte da gangue dos careca. E ele falou que não ia ficar barato não. E o nosso brother também invoca ali a sua habilidade para dar cabo daqueles caras. Porque os caras estavam querendo também bater na Lisa. Bater na Lisa não, pegar a Lisa e fazer ela de refém. E o Prota ficou bolado, mas só que o Bakugou falou que aquele local é um local neutro, não podia entrar em briga. Mas, obviamente, os caras não escutaram. O nosso Prota também chegou ali, não sabia dessas regras. O maluco partiu pra cima do Prota, a gangue dos careques, e acabou sendo derrotado ali com muita facilidade. E o Prota já tá como? É, não me elogia tanto assim não, irmã, porque a outra já tava irmã, é muito forte. Mas só que Bakugou falou que naquele local não era proibido esses combates e era melhor a gente ir embora já que, pô, se a gerente chega aqui a gente tá encrencado. Mas só foi ele falar que o outro cara ali que era considerado capitão da gangue dos carecas chegou lá falando o seguinte: ih, amigão, você sabe como as regras funcionam aqui? Mas só que Bakugou falou que esse cara aí era considerado chefão dos carecas e o Prota já tava tirando onda da cara dele falando o seguinte. Ó, oh, cara, se você já é careca, ainda tá tentando bancar o fortão. E o cara ficou bolado, falando que o nosso Prota tava ali caçando encrengo com a pessoa errada. E falou o seguinte: é melhor você dar o fora daqui. Mas o nosso Prota falou: e se eu não quiser? O maluco começou a ficar bolado mais ainda e partiu para cima do Prota para dar uma cipoada nele com o seu punho. Mas só que o nosso Prota não foi besta, não, rapaziada. Ficou parado. Mas uma certa pessoa chegou no local e falou o seguinte: pode parar por aí. E o maluco parou, mas só que essa pessoa que chegou no local era a gerente, rapaziada. Saudações, Nifis. A Nifis chegou ali botando o banco, já perguntando o que estaria acontecendo. Mas o capitão da gangue dos carecas começou a explicar que aquele cara ali estava arranjando problema no, no nosso clube. Depois disso, aí ela foi perguntar pro nosso prota se o que ele estava falando era realmente real. A Nifan pergunta: Ei, você aí mesmo? Tá caçando algum problema aqui com o nosso clube? E o outro ali começou a explicar que não, claro que não. O nosso prota não sabia das regras e não explicou para ele muito bem mas só que o cara da gangue dos careca falou que ia se resolver simplesmente se o nosso prota Desce a Lisa para ele, ah, é simples assim. Mas só que a Lisa tava ali comendo tudo ali mais uma vez e o prota ficou bolado. O nosso prota ficou bolado, não foi com isso aí não. O nosso prota simplesmente ignorou a Nifa. e o cara ali que era líder da gangue dos careca, porque o nosso prota chegou na, na Lisa falando o seguinte, Lisa, isso aqui não é para comer. Eu Já te disse quantas vezes. Mas só que a Nifa. Faf ficou bolada porque ele tá me ignorando realmente depois disso aí a Nifa falou e aí você vai querer entregar a sua irmã ou vai querer problema para você e o Prota fala e se eu não quiser dar ela a gente vai ter um problema depois disso aí o cara da gangue Os careca falou que vai ter sim um problema mas o Prota fala o seguinte como é amigão me explica isso aí mais direito aí, que problema eu vou ter com você mesmo, depois do nosso Prota agarrar o maluco ali com muita facilidade e jogar ele para cima. E a Nifan não ficou parado não, viu que o nosso Prota ali tava tentando lutar no estabelecimento, mas só que o Bakugo começou a ficar preocupado, porque a Nifan era considerada uma certa lutadora nível B, Agora sim, o nosso prota tá falando o seguinte... Cara, se ela é considerada nível B, a gente não tá é na bela em arrascada... Mas enquanto o nosso prota pensava, a Nifan simplesmente começou a atacar o nosso prota ali... Mas o Prota também, como não é besta, né? Obviamente, nosso Prota não sabia qual seria o seu poder. Então, nosso Prota decidiu ali usar o cara da gangue dos careca como escudo. E não adiantou, não, porque o cara foi perfurado ali no peito com tudo, rapaziada. Depois disso aí, a Nifan não deixou barato, não. Depois de perfurar o peito do maluco, partiu para cima do Prota. E o Prota ficou se perguntando: que poder seria esse aí? Já que o poder é bem da hora. E ela falou que ela consegue controlar as fumaças não só as fumaças, mas do jeito que ela bem queria. E o prota ficou impressionado porque o poder dela realmente é muito bom. Mas ela falou que não ia deixar o nosso prota sair daquela sala de jeito nenhum, nem convida. E ela começou a invocar ali os seus gladiadores também de fumaça para cima do nosso prota. E o Prota viu que ela tá levando a sério, e o Prota começou a se esquivar ali com muita facilidade. Mas o nosso Prota também percebeu que, cara, já que ela tá levando tanto a sério assim, eu vou começar a levar a sério também, porque eu não quero que ela se sinta menosprezada. Enquanto isso aí, o nosso Prota ali começa a invocar um certo poder ali na sua mão, e simplesmente faz, explode, é rapaziada, e conseguiu ali fazer uma certa quantidade de ar voar ao redor. E com essa quantidade de ar ele conseguiu ali destruir os seus, seus bonecos de fumaça. E o maluco já tá como? É, meu mestre é muito forte. Enquanto isso, a Lisa lá atrás comendo. Mas só que a Nifa ficou impressionada, já que o nosso prota conseguiu ali fazer uma certa quantidade de vento ao redor. A Nifa falou que não ia ficar barato não também, partiu pra cima do Prota para dar uma cipuada com o seu pé. Porque agora seria a hora do combate corpo a corpo. Depois disso aí a Nifa dá um chutão no nosso Prota, mas o nosso Prota agarra o pé dela com muita facilidade. Mas enquanto isso aí o nosso Prota já tá como? Ei, você não tem vergonha de lutar desse jeito não, levantando as pernas assim? E a Nifa já tá... Cara, esse cara não acredita não que ele falou isso aí. A Nifa também começou a ficar envergonhada porque o Prota falou aquilo. E a Nifa falou, cara, eu não acredito não, vai apanhar de novo. A Nifa tentou mais uma vez contra-atacar o nosso Prota, mas o nosso Prota acabou segurando ela mais uma vez com muita facilidade. E a Nifa começou a ficar bolada, e o nosso Prota ali invoca o seu corpo de ferro. E depois disso aí, começou aquela bagaceira toda, né, que é de lei, bala para cá, bala para cá, e o Prota invocou ali a sua skill e partiu ali para cima da Nifa e conseguiu imobilizar ela segurando seu corpo todinho e a Nifa falou por maluco não intervir na luta porque eles correriam risco de vida mas a Nifa pergunta qual é a sua classificação e o prata fala é, eu sou Lifan e sou considerado uma classe C e a Nifan já tá como, esse cara é considerado classe C forte desse jeito. Depois desse ato aí, a gangue dos Carecas ficou ali bolado. E o Prota viu ali que o cara da gangue dos careca tava se levantando. Mas o Prota falou, e amigão, tá tudo bem aí? Já que você não conseguiu me derrotar, vamos ficar numa boa. Mas só que o líder da gangue dos Carecas dá uma sipuada no estômago do nosso Prota. E acaba voando bem longe. Depois de sair o líder da gangue dos carecas se transformou em um monstro ali completamente diferente.